O processo de industrialização de Jundiaí acompanhou as vias de circulação. As primeiras indústrias dos segmentos têxtil e cerâmico se concentravam próximas à ferrovia e às margens do rio Guapeva. Um novo impulso industrial ocorreu na região após a inauguração da rodovia Anhanguera, em 1948. O processo de regionalização do CIESP começou em 1949, com a criação das primeiras delegacias regionais. E em 1950, foi a vez de Jundiaí. Ao final da década de 80, no encerramento da Guerra Fria, com o processo de abertura da economia, muitas indústrias se aproximaram do CIESP Jundiaí. Então era uma época bem diferente. A época tinha muita disputa sindical. Esse era um dos focos, negociações sindicais. Havia também a questão da inflação. Nessa ocasião, o CIESP estava num crescimento, bastantes empresas se associando. Muitas empresas eram realmente muito grandes em termos de funcionários. No início da década de 1990, um grupo de jovens, filhos de empresários, começou a se interessar pelas questões defendidas pelo CIESP. Acompanhando meu pai, que era então, naquele momento, diretor da CIESP, do FIESP, e comecei a frequentar um grupo de filhos de empresários, jovens empreendedores. Eu trouxe a ideia para o interior, Jundiaí foi a pioneira, foi a primeira cidade a instalar o grupo dos jovens empreendedores. Em 1999, já liderava e tinha protagonismo na cidade nessas ações de representação dos empresários da indústria. Trabalhar voluntariamente é servir, né? E servir com os conhecimentos que você tem, distribuir isso com outras pessoas, multiplicar. Então, com certeza, é muito motivante, né? Complementa muito a nossa vida poder contribuir dessa maneira. Olha, muitas pessoas contribuíram, cada um no seu momento, na sua época. A regional está entre as mais importantes polos industriais do estado de São Paulo, porque não do Brasil. Participar do CIESP é uma coisa muito importante, porque você está contribuindo, né, voluntariamente, que todos nós aqui somos voluntários, para a sociedade. Com sede própria, inaugurada em 2004, o CIESP influencia as tomadas de decisões e atua para resolver as demandas locais, sempre ao lado do empresário da indústria. Conseguimos, através de um pedido ao então prefeito Miguel Haddad, de uma área para a gente expandir a sede da casa. A Câmara dos Vereadores aprovou e a gente conseguiu então construir a sede onde hoje é o CIESP Jundiaí. O CIESP é dividido em departamentos para poder facilitar a nossa atuação. E todos eles têm uma importância muito grande, porque eles atuam em áreas específicas e todos tentando trazer o melhor para a indústria e o melhor para a sociedade. O bom é estar próximo. O melhor de tudo é nós estarmos próximos, participando. Participar do CIESP é um excelente negócio. Além dos amigos que a gente faz, muito próximos, amigos maravilhosos, para a vida toda. O papel da indústria, ele é maior do que só a sua produção, tem uma atuação direta também na sociedade. Além de Jundiaí, a regional é composta por outros 10 municípios: Cabreúva, Cajamar, Campo Limpo Paulista, Itatiba, Itupeva, Jarinu, Louveira, Morungaba, Várzea Paulista e Vinhedo. O diversificado parque industrial e a excelente localização transformam a nossa regional em um dos maiores polos comerciais, logísticos e de distribuição do estado. Os problemas das grandes empresas que se apresentavam eram muito parecidos com os que eu tinha. A grande sacada era a união de todos para a solução dos problemas comuns. Achei maravilhoso. Um empresário com visão de conjunto e consegue abrir a sua mente para o mundo. Isso abre uma perspectiva inimaginável, sabe, de crescimento. A transição para a indústria 4.0 é o desafio que estamos vivendo, com os olhos voltados para o futuro. Nossa meta é a de orientar, capacitar, promover e defender as nossas indústrias rumo ao futuro.
E as escolas SESI e SENAI são e serão fundamentais neste processo. Aqui nós temos 5 mil alunos na rede SESI, são 26 mil alunos no SENAI, e um país como o Brasil com certeza precisa de formação. As nossas indústrias precisam de formação. E é isso que o SESI e SENAI fazem, né? Formando os jovens para serem futuros trabalhadores das indústrias, de outros setores, e formando com excelência. E fazer parte de tudo isso é muito bom. Que o sistema é bom para todos, é bom para o pequeno, é bom para o grande, é bom para a coletividade, é bom para o funcionário, é bom para a nossa família, é bom para a família do funcionário, porque tem uma estrutura maravilhosa através do SESI, SENAI. Os investimentos nas escolas são constantes para oferecer o melhor para nossas crianças e jovens. Foram 178 milhões nas 7 escolas do SESI, tanto em construções, quanto mobiliário, quanto equipamentos de maneira geral, e mais 51 milhões no SENAI, né? 51 milhões em equipamentos novos, em reformas e ampliações das escolas que nós tínhamos, né? O SENAI, ele é um investimento constante, porque o maquinário tem que ser constantemente atualizado para atender às demandas aí das indústrias, né? Aos 70 anos, o CIESP Jundiaí orgulha-se da sua história de trabalho em benefício da indústria e da sociedade. 7 décadas de lutas, mas principalmente de muitas conquistas. Que venham as próximas décadas, com a certeza de que estaremos sempre juntos em defesa da indústria da nossa região. O CIESP, ele se confunde com a própria história de protagonismo da cidade, uma instituição que tem 70 anos de serviço prestados aqui em Jundiaí. Então, o CIESP, ele é uma instituição muito importante para o desenvolvimento da cidade. Então, a história do CIESP se confunde com a história de sucesso da cidade de Jundiaí. Cada um com a sua cota de contribuição. A gente só tem que agradecer, que se não fosse o apoio, a vontade, a dedicação, né, muitas vezes gratuita, dessas pessoas, o CIESP não conseguiria estar onde está. Se esta região é uma região de destaque, com certeza as indústrias têm um papel preponderante em tudo isso. E a gente só tem que agradecer esse quarto de século que nós passamos juntos com várias pessoas. A gente construiu fortes amizades, conseguimos muitas conquistas para a cidade de Jundiaí e região. Maravilhoso. Saber que todos são iguais, né? Desses 25 anos que eu estou aqui, nós fizemos grandes amigos. Então isso eu acho que foi o maior legado que se pode ter, essa amizade que se construiu. Foi o maior presente, então parabéns.